Vamos lá, pessoal, aqui com mais uma questão de direito eleitoral para a gente comentar e destrinchar. Essa aqui é de 2017, do Ministério Público Estadual de São Paulo. Fala o seguinte: o mandato eletivo pode ser impugnado perante a Justiça Eleitoral no prazo de 30 dias da eleição verificada ocorrência de abuso político ou econômico. Se nós estamos falando de impugnação de mandato eleitivo, ação de impugnação de mandato eletivo é a nossa AME. AME não se conta da data da eleição, mas se conta a partir da diplomação ao qualquer tempo tá errado, em razão da condenação transitada em julgado por crime de um equiparado, que parado, não não é assim tá, a impugnação do mandato ele tem o que? tem o prazo inicial que é a diplomação vamos adiantar já Desse, da diplomação, conta se 15 dias. Até a data da diplomação. Até a data da diplomação, não. Sempre que ocorrer crime, abuso do poder econômico ou fraude. No prazo de 15 dias da diplomação por abuso do poder econômico, corrupção ou fraude. Perfeito. No prazo de 15 dias da eleição. Quando da ocorrência de fraude ou violação de urna? Não, pessoal, violação de urna é outra coisa. Aqui nós estamos falando o que da conduta do candidato. Portanto, alternativa correta, letra D.